Alfândega entrega uma carreta à torcida Ronu Recencia ba companhia. Diretor-Geral Alfândega José António Fátima Abílio Hateten, carreta à torcida Ronu Recencia neve durante ne para ir a ponte cais a portil na insira hasai ona nolari ona ba uma hafoin hetan despaisu husi Ministério Público. José António Hatoli Hirakne hafoin participa programa da Derek Manek e Estúdio 2 Jemen Bebora Dilim. Relacionado com a carreta será na vema que o momento a operação conjunta a atuação do Estado de Polícia Lain e a permissão da participação do Ministério Público e decisão do Ministério Público a tua mãe que ataca de la hija factos, la hija la comete crime ruma la halova saída também é foi filha falima alfândega para o processo do processo administrativo. Então, a base é baita na vá, é claro que decreto-lei nerasi, caretas nerasi também mai não cumpre ela requisitos tina todo, tina mínimo, e balu na betama menos susi tina mínimo, então, lei ne decreto 30 ne foi ela dalam para tu bele liberta minha careta e mosso base mosso ba decisão do Ministério Público nian dan aí a ser lá o crime ida né bem tendo foi pela aplicativo para processo administrativo a fanitasnya né bem para tener nian nain hasai ser nain hasai ini mas bem aí a parte se antes de hasai a na to decisão do tribunal né ba Ministério Público né ba companhia na isso né a nos convoca reunião no sira José Abílio host ba companhia sira banhira tu hata matang kereta karik ting ke hare kondisong ne bediak no mos hare kereta ne produsong sira hodi la bele foris ku ba emsir ne be uza kereta banhira tama kereta presija hare ne kondisong di diak no ne prazu no ne la bele foris ku ba konsumidor tir lei wa hira em hata ma kereta li onatinan se aplika multa. João Carlos Zaim dos Santos, GMN.